I just pull up in the foreign in the top down. These bitches see me and they wanna give me top now. I be like, damn, bitch, I'm working, hold up, not now. My plug complaining cause I smoke up all the pot down. You niggas flexing, better take that shit and notch down. Salve, rapaziada, tamo chegando mais jogo. Hoje jogo nervoso. Hoje é jogo de ficar nervoso, né? Todo mundo com certeza já tá nervoso desde ontem. É isso aí, quem não se inscreveu no canal, se inscreve aí, dá aquela força pra nós. Vamos tentar chegar a 100 mil esse ano, hein? É nóis? Vamos ver como é que tá lá dentro, vamos lá. Mas o que fazer? Mandei corintiano ir pra casa se fuder. Ah, todo eu não me engano. Filha da puta é corintiano. Paixão. É love cheirado, de cocaína. É campeão, não importa o que diga. Essa imprensa de campa, filha da puta. Eu disse que em todas partes, ao meu Palmeiras sempre vou te amar. Mano, canta comigo, essa campanha eu quero sempre estar contigo. O Palmeiras é o time da virada.